Este é o programa Medina Jazade e eu sou o jornalista Medina Jazade. Este é o Samuel Silveira Lima, apresentador do jornal. Tudo bem, Samuel? Tudo em cima, tranquilo. Samuel, eu não tenho presidente de estimação. Nem eu. Este aqui é um vídeo, é um programa para quem não é puxa-saco de presidente. Se você é puxa-saco, cai fora. Vai baixar no centro, problema é teu, tá? O Samuel, você como apresentador, o Moro saiu do governo, todo mundo está chamando o Moro de traíra. É traíra ou não é o cara? Para dar essa resposta para você, nós temos que seguir vários tópicos. Você quer a resposta de imediato? Se o Moro está certo, se o Moro está errado, se o Moro não, eu perguntei para você se o Moro deu uma de traíra ou não com o Bolsonaro. Porque eu não tenho cachorro de estimação, não gosto de cachorro de estimação. Agora, também não tenho presidente de estimação. Agora, você não respondeu a minha pergunta. Moro foi traíra ou não foi traíra? O que que aconteceu? Não foi traíra. Por que que ele não foi traíra? Porque todo mundo está falando agora que o Moro é um traíra, é um trairão. Mas esse é para quem tem presidente de estimação. Pergunta para mim se eu votei. Ah, muito bem, entendi. Pergunta para mim se eu votei no Bolsonaro. Você votou no Bolsonaro? Votei. Por que que você votou no Bolsonaro? Votei no Bolsonaro porque eu acreditava nas mudanças. Acreditava na seriedade, acreditava na ausência da corrupção. Você acha correto a atitude que o Moro tomou deixando, portanto, o Bolsonaro? Eu colocaria no lugar dele e também deixava da mesma forma que ele deixou. Quer dizer que o Moro não caiu, como todo mundo diz, que o Moro acabou caindo. Vai, se existe a queda para cima, ele caiu sim, para cima. Na sua opinião, você não acha que o Moro foi um cara de inteligência que está vendo o futuro lá na frente e saiu antes da casa cair? Isso aí foi só uma consequência que ele fez. Ele viu isso sim, e quando ele viu, ele tomou a atitude dele no apanhado geral. Por exemplo, quando o presidente falou que ele tinha carta branca, já começou a pisação na bola do presidente da República, quando ele falou que precisava do Moro em certas intervenções da Polícia Federal, de interesse próprio dele, do presidente. Eu estou falando isso porque quem disse foi o Moro. Então, agora cabe ao Moro fazer a prova. E diga-se de passagem, ele é um juiz. Ele sabe muito bem o que é prova. Se ele falou, você pode esperar ele de prova. Ele tem elas, né? Agora, você acha, na sua opinião, é correto o Bolsonaro colocar amiguinho de cozinha para chefiar a PF? Jamais. Amiguinho de cozinha, que eu estou dizendo, porque o amigo dele e amigo do chefe é amigo de cozinha. Não, mas é amigo de cozinha mesmo. Ele falou que era amigo de cozinha, inclusive na entrevista de hoje, ele falou para uma, aliás, de ontem, uma repórter perguntou para ele, via Twitter, perguntando para ele se ele estava colocando o cara lá porque era amigo dos filhos. Ele falou, qual é o problema de ser meu filho? Você queria que colocasse amigo de quem? Numa insinuação assim, tem que ser amigo de alguém para levar para ser diretor ou para ser ministro do cargo do Moro, né? Correto. E aí eu te digo o seguinte, ele está fazendo um ministro para governo ou um ministro para Estado? Porque se for para governo é para ele, é o governo dele. Para atender a particularidade dele. É o cara, é da cozinha dele mesmo. Mas isso não é novidade, porque ele falou pro Moro, eu quero colocar um cara que eu posso ligar ele a qualquer hora, do dia ou da noite, para saber detalhes de investigações, etc, etc. Se isso aí não for amigo de cozinha, então eu não sei o que é amigo de cozinha. É amigo de cozinha. E o que é ilegal, no meu modo de ver, é ilegal. Porque a Polícia Federal não é o Exército. A Polícia Federal não é a Marinha. A Polícia Federal não é a Aeronáutica. Lá ele é chefe supremo. Tem que saber tudo que está se passando. Ele é o presidente do país. São coisas, causas externas. Então ele tem que saber sim o que está se passando. A Polícia Federal, ele não é o supremo, o chefe supremo, não. Ele não tem supremacia sobre a Polícia Federal. Das Forças Armadas, as três, ele tem supremacia. Mas da Polícia Federal, não. A Polícia Federal é investigativa, ela investiga. E ela dá resultados de investigações, inclusive até contra ele, se for determinado pelo STF. Bom, segundo aí, o Bolsonaro, ele pediu a troca, tinha pedido para o Moro fazer a troca, e o Moro não atendeu. Então, o que é que acontece? Porque ele disse, a PF está na cola dos amigos deputados. Amigos deputados bolsonaristas.
Perfeitamente. Então por causa disso agora, a Polícia Federal agora vai fazer os levantamentos para saber qual é o motivo que está na cola dos bolsonaristas. Então, se tiver na cola dos bolsonaristas, que saia, que não esteja na cola dos bolsonaristas. Isso aí é uma causa própria, meu amigo. Presidente da República, buraco. Que democracia é essa? Ele foi eleito, eu concordo. Ele foi eleito. O povo foi na urna e votou. Eu quero Bolsonaro presidente. Votou. Então, se chama democracia isso aí. Agora, democracia só para ele é uma democracia cujo chefe dessa democracia é um ditador. Aí eu não dou conta. Pergunta de novo se eu votei no Bolsonaro. Votou no Bolsonaro? Votei. Por que você votou no Bolsonaro? Votei porque eu acredito na democracia. Você não acha que você jogou seu voto fora? Não, porque eu não tenho bola de cristal. Eu votei nas palavras dele, votei nas atitudes que ele prometia ser, votei na seriedade que ele falou que era, e te falo uma outra virtude dele. Ah, você tem várias virtudes, não é só tristeza, não. Ele colocou o corrupto na cadeia, a economia até que ela lá vai bem, agora prejudicada por causa da pandemia, mas ele colocou muita ordem na casa, que estava uma bandalheira mesmo, todo mundo sabe disso, o Brasil inteiro sabe disso. O que está errado no governo dele, que eu, no meu modo de ver, é o seguinte: eu nunca vi um presidente que os filhos mandam. Pai, faz isso, ele vai e faz. Pai, faz aquilo, ele vai e faz. Pai, eu quero voltar atrás, pai. Pai, eu quero ser embaixador dos Estados Unidos, do Brasil, dos Estados Unidos. Ah, então você vai ser. E só não foi porque, graças a Deus, o país ainda é democrático e impediram essa... Segundo as informações, hoje uma matéria que o Bolsonaro deu uma rasteira no Moro. Você confirma isso? Não, absolutamente não. Como que ele deu rasteira no Moro? O Moro é um candidato para 2022 forte? Ele começou a agora, campanha agora, dele. Agora, começa aí. Ele já começou a campanha dele de graça, inteiramente grátis, quando ele falou só a verdade. Ele já começou a campanha dele. Porque o Moro entrou no governo do Bolsonaro falando a verdade. E saiu do governo do Bolsonaro falando a verdade. Quer dizer que o Moro, ele fez uma previsão, evidentemente sabe o andar da carruagem, e ele disse: vou sair antes da casa cair. Você acredita nisso aí? Não. De falar que a visão do Moro, você acha que não foi essa? Não. Não foi essa? Vou te explicar o porquê que não foi essa. Porque se essa fosse a intenção dele, de sair antes da casa cair, ele não denunciaria o Bolsonaro, porque o que ele fez foi uma denúncia contra o Bolsonaro. Ele não denunciaria. Ele, simplesmente, ao sair, ele denunciou. E ele não foi traíra. Por que que ele não foi traíra? Porque ele, simplesmente, prevaricaria se ele não falasse a verdade por que ele estava saindo. Mesmo que o que ele falou é crime contra o Bolsonaro. Ah, foi publicado a saída do diretor da Polícia Federal. A pedido dele, está lá no Diário Oficial, ele deu essa declaração à Rede Nacional. A pedido dele. A pedido dele. E não era a pedido dele. Aquilo foi falsidade ideológica. Para tentar descaracterizar, porque isso ainda vai ser matéria para ser acusação ainda contra o Bolsonaro, para descaracterizar isso no outro dia. É como se diz aquela história, que me desculpa, perdão da palavra aí. O cara caga e depois no outro dia, em vez dele limpar tudo, não, ele senta em cima e lambreca. Porque o que ele fez? No outro dia, ele simplesmente pediu para o Diário Oficial: pelo amor de Deus, tira isso daí, fala que vocês erraram. Nada me tira da questão, é uma suposição minha, claro. Mas o Diário Oficial teve todo o tempo do mundo para desfazer, mas teve que fazer no outro dia. Só no outro dia que eles perceberam que eles erraram, que não foi a pedido. O Moro diz: tem provas. Você acha que ele tem todas as provas a respeito dessa conversa que ele teve com o Bolsonaro e muito mais ainda? Porque você tem muito mais conversa entre ele e o Bolsonaro a respeito do assunto. Eu não só acho, como eu tenho certeza. Ele é juiz. Ele é um juiz federal que colocou um presidente na cadeia e muitos outros na cadeia. Então, a primeira premissa que tem para um juiz é saber que quando uma pessoa acusa, ela tem que ter prova. Então ninguém é melhor do que ele para saber que se houve acusação, ele tem que ter prova. Lá vem coisa por aí, pode esperar. E ele tem provas concretas e verdadeiras que pode derrubar Bolsonaro.
É, isso aí a gente não pode prever, né? Pode derrubar o Bolsonaro, eu não posso te garantir uma coisa dessa. Agora, das coisas que ele acusou, ele tem prova. Se tiver coisa que derruba o Bolsonaro e ele acusar, com certeza ele vai ter prova. Quer dizer que se vasculhar o celular do Moro, ele tem muita coisa contra o Bolsonaro, isso aqui quer dizer? Eu acredito que sim. Se pegar o celular para fazer uma investigação, pegar o celular do Moro para fazer uma investigação em cima do caso, vai cair muita coisa em cima do Bolsonaro? Vai, com certeza. Você acha que o Bolsonaro deu tiro no pé? O Bolsonaro não deu... se o Bolsonaro deu tiro no pé? O Bolsonaro deu tiro no pé. Não foi só no, não, nos dois. Nos dois? É. Se não bastasse acertar um, ele mirou e acertou o outro também. É aquele velho ditado, o tiro saiu pela culatra e deu tiro no pé ainda, né? Ainda de brinde. É, de brinde. É isso? De brinde. Agora, o que me chama a atenção, Medina Casares, é a qualidade da burrice do Bolsonaro. É extremamente, né? É extremo, é extremo. Fora do normal. Porque quando a gente vota numa pessoa demonstrando aquilo que ele dá conta de mostrar. Uma família unida. Isso é bonito. Uhum. É bonita a família unida. É, uma inteligência na hora de conduzir o país e demonstrou que não precisamos fazer isso, aquilo, aquilo outro, aquilo outro, aquilo outro. Na economia eu vou colocar o Guedes, que é especialista. Colocou, e ele é especialista. Na segurança pública, que é o grande problema que nós temos, e na corrupção do Brasil, nós temos um cara de qualidade aqui, que é o Sérgio Moro, e colocou o Sérgio Moro. Foi inteligente. Então ele deu todos os evidentes de ser um cara inteligente. No final, ele mostra que não é. Porque ele dá carta branca e depois fala assim, eu tava brincando com essa carta branca, viu? Era brincadeirinha. Eu quero manipular você. Eu quero que você vá lá na Polícia Federal e descubra o que a Polícia Federal está fazendo. Eu quero relatório da Polícia Federal, quais são as investigações. Ele não é Supremo. Foi aonde o Sérgio Moro falou. Ué, mas eu até nem não falo da carta branca. Mas o senhor está pedindo para eu fazer coisa ilícita, presidente. Eu não faço coisa ilícita. Cometer crime. Cometer crime. Eu não cometo crime. O Moro disse isso para o presidente, com todas as vezes. Quer dizer que nesse detalhe, eu entendi muito bem a sua colocação, Samuel. Quer dizer que o Bolsonaro assinou a burrice dele. Ah, ele assinou a burrice dele. Tanto que ele assinou, porque ele, primeiramente, antes de falar com o ministro, cujo qual ele teria dado carta branca, ele, antes de qualquer coisa, a deslealdade partiu do Bolsonaro. Olha, você é meu ministro da Segurança Pública e da Justiça. Eu vou tirar um cara que você escolheu lá para ser chefe da Polícia Federal. Vou tirar ele. E vou colocar meu amigo de cozinha. E não satisfeito com isso, ele foi, tirou o Moro. Falou na entrevista dele, no pronunciamento dele, que só ficou sabendo pelo Diário Oficial, porque um amigo leu primeiro. Ele falou, olha o Diário Oficial aí, como o cara tirou lá, e nem satisfação te deu. Então, você não tem carta branca, não, você é um zero à esquerda, palhaço. Foi basicamente isso que eu entendi. E aí, muita gente aí nas redes sociais falando, você que está assistindo e me criticando, está falando que a desleal foi o Moro, porque chamou a imprensa para dar entrevista sem nem ao menos comunicar o presidente Jair Bolsonaro, cujo qual foi desleal com o Moro. E quer cobrar a lealdade do Moro? Presta atenção, meu amigo. Aliás, eu não sei nem por que você que é petista, você que está aí tendo presidente de estimação, está me assistindo. Eu não sei por que. Vai baixar no outro centro. Só para a gente encerrar essa entrevista, Samuel, o Moro ele ganhou através do WhatsApp com fakes mentindo. Ah, vamos falar logo aqui que eu detesto, vai falar. É fake. É falso mesmo. Tinha que pegar esses caras que faz coisa falsa, inclusive da pandemia, e faz coisa falsa só pelo WhatsApp. Tinha que matar sangrado esses caras, viu? Esses caras que fazem coisa aí, esses grupos que fazem coisa falsa aí, esses fake, eu falo coisa falsa e joga aí pro povo. É, os menos avisados acreditar nisso aí. Tinha que pegar esses caras, colocar no paredão tudo e metralhar esses caras que fazem coisa falsa na internet aí. Querem ser jornalista e põem porcaria falsa aí pro povo. Mas deixa eu só te fazer um complemento aqui. Pra você que tá assistindo e tá me criticando. Então deixa eu só te fazer uma ressalvazinha pequenininha. Desse tamanhozinho, é rápida. Que falando que o Sérgio Moro é o coitadinho. Que o Sérgio Moro agora tá tirando uma de coitadinho.
que ele foi judiado, que está tirando uma de, e que o Moro perdeu. Então, deixa eu só te falar uma coisa a respeito do Bolsonaro. Primeiro, ele tirou o Bibiano. Qual foi o erro do Bibiano? Ministro dele. Segundo, ele tirou o ministro da Saúde. Qual foi o erro do ministro da Saúde, parceiro? Foi porque o ministro da Saúde estava falando que a doença é perigosa? Se nós temos poucas mortes no Brasil hoje, não está igual aos Estados Unidos? Foi porque o ministro da Saúde falou que ela era perigosa, começou a contenção bem antes. Agora, falou que ele era estrela. Ele é estrelinha demais, está gravado aí, pega aí nas redes sociais, você vê toda hora ele falando que ele está aparecendo demais. Ué, como é que ele vai comunicar com o povo? Será que ele queria que jogasse panfleto? Ele tem que comunicar chamando as televisões mesmo, só as redes sociais, toda a televisão, povo brasileiro. Se é lógico que os holofotes foram para ele. Que ciúme, hein, Bolsonaro? Que medo é esse de perder a eleição de 2020, 2022? Então, depois, ele vem com o Moro. Covardemente, porque isso foi covardia. Ele não tem o coragem de falar assim, Moro, eu não te quero. Eu vou colocar o outro no seu lugar, porque você não serve para trabalhar comigo. E aí eu vou, esse outro que entrar aqui, eu vou falar para ele indicar do jeito que eu quero. Um diretor da Polícia Federal que pode entrar dentro de casa, que eu posso ligar para ele, que eu posso desviar as investigações, que eu peço relatório e ele me dá, então eu vou tirar você. Mas ele não teve coragem de fazer isso, e ele foi, bateu no superintendente dele, da Polícia Federal, no diretor superintendente, e para atingir o Moro, pro Moro, que ele sabia que o Moro ia pedir demissão. Então, qual é a covardia do Moro aí, parceirão? Entendeu? Samuel, agora voltando do disparo das mensagens na época das eleições, que os filhos do Bolsonaro, a polícia já sabe que foram eles que fizeram isso aí, usaram o WhatsApp para fazer coisa falsa pro Bolsonaro ganhar. Agora eu te pergunto, o Moro para 2022 precisa disso aí para ganhar, precisa disparar coisa falsa para ganhar? Não, isso aí, os próprios meios de estatísticos aí, institutos, alguns deles, eu não me lembro nem quem, mas é só você ir na rede social, você já vai ver. O Bolsonaro, de cara, numa tacada só, às 11 da manhã ele começou a entrevista dele, 11h35 mais ou menos, ele terminou o pronunciamento dele. O Moro, às 11h35 mesmo, o Bolsonaro já tinha perdido 35 dos eleitores dele. Mais alguma coisa? Ele nem começou a fazer campanha, viu? O Moro não começou a fazer campanha. Mais alguma colocação para ele finalizar isso, Samuel? Lembrando que essa entrevista foi uma entrevista descontraída e eu agradeço. Lógico, pela sua presença. Lógico. Não, a colocação que eu tenho a dizer é o seguinte: se tem um covarde nessa história aí, esse covarde chama Jair Bolsonaro. E eu votei nele. Jair Bolsonaro. Jair Messias Bolsonaro. Por quê? Porque ele prometeu e não cumpriu a carta branca com o Moro. Ele queria interferir na Polícia Federal para proteger os filhos dele. O filho dele da rachadinha é o da rachadinha. Proibiu. Sabe lá o que vem por aí. Onde é que anda o Fabrício, hein? O cara que pegava e distribuía lá, segundo as acusações. Então, queria manipular o Sérgio Moro. O Sérgio Moro, se o Bolsonaro não sabia, ele era manso, mas ele morde. Se cutucar, ele morde. E aí eles cutucaram ele. Ou queria cutucar, né? Uhum. Mas ele não é de proteger. Então, é aquele negócio. Agora, muita gente criticando o Moro, porque o Moro é um cara sério. Então, aí fica difícil, né? Que país que você quer? Escolhe aí, então. Ou quer seriedade ou não quer. Se quer seriedade, se você quer um país sério, então você é Moro. Muito obrigado, Samuel. Obrigado a você. Eu quero só finalizar essa matéria aqui dizendo para você que coloca fake, coisa falsa aí na internet, no WhatsApp, saiba que você é bandido. Eu queria colocá-lo no paredão e metralhar, né? Passar metralhador em você que coloca coisa falsa na internet para enganar o povão, viu? Você é bandido, você é canalha. Você é o pior dos vermes da internet. E lembra-se, não julgue o homem pelos seus cabelos brancos, e sim pelas suas atitudes, porque até os canalhas envelhecem. Bedira Jazade, o homem. Verdade.